Ao nosso lado agora, Simone Poratti, ela que é uma das decoradoras aqui do Pancho Villa, essa decoração maravilhosa que você vê em vários espaços, né, com muitas cores, bem alegre. De que forma vocês se inspiraram, Simone? Tudo bem? Tudo bem. Ah, nós viajamos, né? Fomos conhecer vários restaurantes, né? Balneário, outros estados também, né? Curitiba, Florianópolis, né? Então a gente foi conhecendo os ambientes, vendo de que forma era feita a decoração, inclusive atendimento, né? Não só a parte estética, né? Mas a parte funcional também, né? Isso tudo para trazer, né, a qualidade, o bom atendimento, que é o que vocês querem propor aqui nesse novo local. Isso, né? Para trazer essa alma mexicana, né? Esse ambiente, né? Esse ambiente que é caliente, que é alegre, que é festivo, né? Exatamente, você falou em trazer mesmo, né, esse estilo, porque a gente vê ali vários espaços, né? Tem bem caracterizado cada situação. Vocês resgataram um pouco da história. Isso é. Nós na decoração nós utilizamos calendário maia, nós utilizamos a Frida Kahlo, que é uma artista mexicana, revolucionária mexicana, né? Nós temos o Canto dos Mortos, né? Que também é reverenciado, né? Então vamos finalizar fazendo um convite às pessoas para estar vindo conhecer Pancho Villa. Sim, com certeza. Venham conhecer o nosso bar, né? Que ele é muito alegre, muito festivo, né? Espero contar com a presença de todos. Estamos agora com o responsável por esses pratos maravilhosos aqui no Pancho Villa, o Joey Sucy, ele que é o chefe de cozinha que veio lá da Califórnia e que vai nos falar um pouquinho dessa comida mexicana. Como é o diferencial? Qual é o ingrediente mais utilizado da comida mexicana, Joey? Como brasileiros, eles usam bastante feijão e arroz, sabe? É principais no cardápio. Mas eu acho que o diferencial é o muito sabor, bastante vezes o pimenta, né? Tipo, aqui em Pancho Villa, o pimenta tá bem tranquilo, sabe? Para o povo aqui do sul, né? Tá bem suave, né? E massa, além disso, tem muito sabor, né? Se quer saber um diferencial, né? O que diferencia bastante é esse é o pão mexicano chamado tortilla. Essa massa Essa massa é diferente. A gente usa esse e recheia, enrola, pode ser grelhado, chama quesadillas. Também, esse é de trigo. Tem de milho aqui, que é frito, para fazer uma coisa parecida com torradinho. Doritos, né? Ah, Doritos. Doritos, Um prato que sai muito é chamado nachos, né? E que é esses chips aqui na travessa, com queijo, e carne ou frango, está gratinado no forno e vai aos molhos. Claro que tem um atrativo aí, fica mais apimentado se quiser, né, Tio? Se quiser, tem tabasco na mesa, se quiser, né? Então as pessoas que vierem no Pancho Villa vão desfrutar aí de uma saborosa gastronomia mexicana, é isso? Vão, com certeza, com certeza. Queria fazer um convite a todos, o pessoal do Rio do Sul e região, para que venha prestigiar. Uma casa totalmente reformada, remodelada, decorada, de acordo com a cultura mexicana. Comida muito boa, nós temos o nosso chefe de cozinha, o Joey Sousi. Ele é um californiano que está no Brasil há 7 anos e já tem 2 restaurantes em Balneário Camboriú. E veio para cá para formular todo o nosso cardápio, está dando consultoria para nós na parte da cozinha, está assessorando toda a nossa parte de cozinha. Parte de cultura e gastronomia e também a parte de música. Nós também buscamos trazer para cá os mariachis, né, que são famosos no México como cantores de
fazendo serenata de mesa em mesa. É uma cultura muito forte no México, essa questão da serenata. Então nós quisemos trazer para Rio do Sul um pouco de cada item da cultura. Tem o tequileiro, que também vai estar presente aí em várias noites de abertura do restaurante. Tem os mariachis, tem a questão da decoração, a culinária. Então está tudo super caracterizado. Super caracterizado e pronto para receber todo o pessoal aí. Obrigada pela participação, parabéns e sucesso, viu, a toda a família Panchovilla. Obrigado, obrigado. Hey, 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 hey. Tudo ficou exatamente perfeito. Então hoje a pessoa rio-sulense, né, o cidadão, ele vai poder chegar, vai poder comer uma culinária bacana. É exatamente a comida mexicana, né, semelhante é exatamente o que é mexicano. A gente que vai para fora conhece, já comeu, sabe como é que funciona. Então só tem que parabenizar essa equipe e desejar uma boa sorte, muito sucesso. É isso aí que a gente quer. Eu acredito que Rio do Sul precisa disso. Rio do Sul está precisando de uma gastronomia diferente, um lugar diferente, porque o povo de Rio do Sul já tem uma cultura que só procura nas cidades fora, entendeu? Então eu acredito que precisa ter na nossa cidade uma gastronomia diferente. Os rapazes aqui, o Vaz, o Rafa, o Mário, eu acredito que eles fizeram um lugar muito bonito, o público mesmo tem que prestigiar. E assim, Silvana, eu acredito que Rio do Sul realmente merece, entendeu? Eu gostaria de parabenizar eles, o lugar tá muito bonito. E sucesso, né? Isso é o que todo mundo espera para eles. É excelente, cada coisa nova é bom para o Rio do Sul, é bom para o Alto Vale. Parabéns para os três sócios ali. É, toda vida quando começa uma coisa nova, as pessoas não apostam, arrumam confusão, arrumam coisa que não vai dar certo. Faz que dá certo e aprova isso aí no primeiro dia, o sucesso, a alegria, a comida muito saborosa. Um convite a todo mundo. E parabéns para os três sócios. Já então, Panchovilla abre de que dia até que dia, horário? Panchovilla está aberto de quartas a domingos às 19h30. Todas as atrações estão de quarta a domingo a partir das 19h30. As atrações, nosso chefe de cozinha, nossa comida, nossa bebida, os nossos mariachis, nosso tequileiro e já estamos programando algumas atrações, algumas bandas com música latina que vem aí agradar o pessoal. Legal, obrigada pela participação, sucesso a toda a família Panchovilla. Obrigado para você, Silvani, é um prazer receber vocês aqui, é um prazer mostrar o Panchovilla para a audiência de vocês. A gente sabe que o programa de vocês, ele tem essa profundidade dentro da comunidade e a gente aproveita e faz o convite para as pessoas virem conhecer o Panchovilla, que é certeza de alegria, certeza de uma boa culinária, uma boa bebida, boas risadas. Enfim, é isso aí. O Panchovilla é isso aí. Veio para contribuir ainda mais com isso que está acontecendo em Rio do Sul, de coisas diferentes, coisas boas. É isso que a gente espera. Programa em alto estilo. Oferecimento Espaço Fiat, Autoescola Motocar, Grupo Uniacelvi Fonesul, Tibum Academia e Pamplona Empreendimentos, o lado perfeito da sua vida.